Oi, galerinha do YouTube! Hoje eu tô aqui pra acompanhar vocês aqui no lugar. Só por aqui, né? Eu acho que eu vou apanhar de vez que tomar no. Gente, hoje eu vou falar pra vocês os 10 animais mais perigosos do mundo. Em décimo, eu ia falar primeiro. Em décimo, ignorem a espinha, tá, gente? Em décimo lugar está o... Pera aí, opa, Chuchu Mix. Está... Sem brincadeira, o dragão de Komodo. O dragão de Komodo está em décimo lugar nos mais perigosos do mundo. Então, similares aos ursos polares, dragões de Komodo não são comedores exigentes. Não, eles comeram qualquer coisa, desde pássaros até búfalos ou humanos. São conhecidos até por desenterrar corpos de sepulturas rasas. Eles são caçadores, são conhecidos como prodígios. Eles irão esperar furtivamente que a presa se aproxime e depois irão carregá-las, rasgar sua garganta e recular enquanto ele sangra. Novamente, como os ursos polares, a única razão de matarem poucos humanos, provavelmente devido à interação entre ambos, assim como o fato de só precisarem comer uma vez por mês. E o 8 vezes por dia. Ele come uma vez por mês. Ai, eu fico pasmo com isso. Os animais mais perigosos do mundo, em nono lugar está a mosca tisete. A mosca tisete é uma mosca. Ela é grande sugador de sangue, é portador da doença sono africano e, assim, indiretamente responsável por matar 250.000 pessoas por ano. Então, né? É uma mosca. Se uma mosca mata, imagina o que um leão não pode fazer, né? Mas leão não está aqui na lista hoje. Vamos em oitavo lugar, o leopardo. Como a maioria dos animais se ferem, quando a maioria dos animais se ferem, eles fogem e se escondem. Mas não os leopardos. Quando essas perigosas criaturas encontram-se feridas, elas se tornam ainda mais perigosas. Não somente perigosas, mais fortes também. Se você já viu Discovery Channel, né, você já deve ver que elas escondem sua presa fora da frente. Tradução, elas rastam antilopes mortos para as árvores para poder comer. Acho incrível isso. Meu Deus, não vai ter. Peraí que não tá funcionando. Qual que é essa daqui? A víbora tapete. Vamos ver aqui. Responsável pela maioria das mortes relacionadas à cobra no mundo, esta víbora usa uma remotocina similar à bombslang. Infelizmente, a maioria dessas mordidas ocorrem em áreas de alta facilidade médica, evitam que a vítima... Então, a vítima sangra lentamente até a morte durante um período de diversas semanas. Meu Deus! Ah não, em sexto lugar está a aranha errante. E olha o tamanho desta bicha. Olha o tamanho desta bicha. Olha o tamanho. Olha essa bicha, mano. Ela é muito perigosa. Conhece a aranha mais venenosa do mundo, de acordo com o Guinness Book, livro dos recordes. O que faz essa criatura perigosa
Elas são normalmente achadas escondidas em carros em áreas densamente povoadas, especialmente durante o dia. Uma péssima combinação. Meu Deus! O povo você já deve conhecer, né? Que não é o povo da Nigéria, um dos mais perigosos do mundo, né? Que está em quinto lugar. Olha que lindo esse polvinho. Olha que lindo polvinho. Bonitinho, né? Polvinho lindo. Polvinho só pode matar, né? Polvinho ele mata, tá, gente? Vamos ver. Aproximadamente do tamanho de uma bola de golfe, né? Que é uma coisa pequena. Ela possui veneno para matar 226 adultos. Ela não é um antídoto. Não há antídoto. Suponho que se a amiga ser mordida, é bom você fazer uma respiração, pois você terá certeza que desde minutos você está completamente paralisado e incapaz de respirar. Em quarto lugar, não, gente, esse animal é fofo, mas pode matar. É o hipopótamo. Aqui nessa foto não tem foto, então não vou. Eu só mostrei, acho que tem foto. Você pode entrar. O site que eu tô usando é o Abic. Tira a foto que ele botou, porque não é minha foto. Apesar de eles serem normalmente herbívoros, eles também são altamente agressivos e são plenamente considerados os animais mais perigosos da África. Eles são conhecidos por atacar humanos sem provocação até o ponto de destruir o veículo inteiro, o carro inteiro. Em terceiro lugar está o crocodilo de água salgada. Esse crocodilo, né, vocês já devem saber que ele é muito forte. Olha isso. Gente, ele é muito perigoso, então portanto não cheguem perto. Se vocês não correm. Localizado no topo da cadeia alimentar, o crocodilo de água salgada vem sendo conhecido por comer búfalos e até mesmo tubarões. Ah, meu Deus! Pera aí, vou botar aqui, pronto. A fim de matar sua comida, a técnica usada é chamada o rolo da morte. Ok, né? É lindo, maravilhoso. Após morder a presa na água até afogá-la e matá-la. Segundo lugar, elefante africano. Ele é uma coisa linda, gente. É incrível esse tubarão. Tô ficando doida. Esse bicho. Eles são enormes, né? São gigantescos. Além de ser o maior animal do mundo, o elefante é ferozmente agressivo e vem conhecido por atropelar até mesmo rinocerontes. E matar rinocerontes até a morte, né? Matar até a morte. Eles aparentemente têm a capacidade de exibir ataques de raio e até se desenvolvem em atividades que vêm sendo interpretadas como vingativas, arrasando até aldeias inteiras no processo. Em primeiro lugar está o mosquito. Saindo do maior animal do mundo, agora vamos para o menor, porém pode ser o mais mortífero. É chamado que os mosquitos transmitem doenças que quase 70 milhões de pessoas anualmente, resolvendo cerca de 2 a 3 milhões de mortes todo ano. É muita gente que morre. Então, né?